Centenas de devotos compareceram à Catedral Metropolitana Nossa Senhora da Conceição, mais conhecida como Igreja da Matriz, no Centro Histórico de Manaus. Pela manhã foi celebrada a Missa dos Santos Óleos, com a participação de bispos e sacerdotes de toda a arquidiocese. Na celebração que marca o fim da quaresma e o início do chamado Tríduo Pascal, os padres reafirmam o compromisso de servir a Jesus Cristo. Toda vez que a gente está nas nossas atividades pastorais, nós estamos renovando esse compromisso de amor com Jesus. Mas especialmente nessa missa, a gente faz realmente novamente mais um ano de renovação das nossas promessas de servir a Cristo e servir o povo de Deus, o povo querido de Deus. Para os católicos, a Semana Santa é um momento de grande reflexão quando é celebrada a paixão, a morte e ressurreição de Cristo. A Semana Santa é uma recordação muito importante para nossas vidas, principalmente para nossa vida de cristãos católicos e todas as pessoas, porque se soubesse o significado da Semana Santa, não viviam nas coisas ruins, no pecado. Semana Santa é a semana da Páscoa de Jesus, sua morte e sua ressurreição, paixão, morte e ressurreição, que se estende da quinta até a vigília pascal e o domingo pascal. Então é o mistério central da nossa fé. A programação da Igreja Católica segue agora à noite com a Santa Missa da Ceia do Senhor e a adoração ao Santíssimo. E nesta sexta-feira será realizada pela manhã a Via Sacra. A procissão sairá da Catedral a partir das 9 horas até o Santuário de Nossa Senhora de Fátima, no bairro Praça 14. Amanhã, na Sexta-feira Santa, nós meditamos com Jesus o caminho do Calvário na Via Sacra, com o tema da campanha da Fraternidade, Fraternidade e Superação da Violência. As celebrações seguem pela tarde com a procissão do Senhor Morto e meditação das sete dores de Nossa Senhora. Música.